A pedido da família, nós estamos aqui fazendo uma propositura de que a capela mortuária da Vila Lenze leve o nome do senhor Vitório Lázares, que era filho de José Lázares e de Rosa Costa, nascido em 3 de agosto de 1916, em Luiz Alves. Casado com Adele Barato Lázares, teve 3 filhos, Rosa, Vitório e Edília. Desde cedo dedicou-se ao ofício de marceneiro. Alguns anos depois, direcionou-se à indústria de móveis. Foi também o pioneiro no ramo funerário deste município. Político, elegeu-se vereador e foi presidente da Câmara de 59 a 61. Em novembro de 2001, esta casa homenageou 30 presidentes do Legislativo e o senhor Vitório recebeu placa alusiva ao evento das mãos do então vereador Vitório Altair. Dedicava-se também ao voluntariado, tendo sido presidente da APAE entre 77 a 79. Tinha especial carinho com a comunidade dos moradores do bairro Rio Molha, sempre colaborando com a associação nos eventos alusivos às datas festivas. Foi fundador do Lions Clube Industrial de Jaraguá do Sul. Veio a falecer em 31 de março de 2008, com 91 anos. Então, senhores vereadores, eu peço o voto favorável para que possamos homenagear este cidadão que muito contribuiu com o nosso município. Muito obrigada.